Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues. Olha só, gente, hoje eu tô aqui na cidade de Novo Hamburgo. Quero te mostrar essa casa, tá com uma oportunidade de negócio única. Por que que eu vim gravar ela aqui, tá? Essa casa entrou com um cliente, amigo aqui da A4 Imóveis. E ela tá com um preço bem bom, preço de investidor, meu caro. Gente, uma casa com dois terrenos, 350 metros quadrados, três dormitórios, piscina, bem pertinho do centro de Novo Hamburgo, junto aqui é BR-116. Gente, fica comigo que tu vai gostar dessa casa. Ela tem algumas coisinhas para fazer, mas é uma casa que tem potencial. Aqui, meus caros, é uma garagem aqui para três carros com churrasqueira. O barco não fica, tá? O barco vai para água. Não, tô brincando. O barco é de um vizinho amigo aqui. Olha só que garajão, gente, ó. Muito espaço aqui. É uma casa que ela tem um astral muito idêntico ao astral de praia. Olha só, aqui a gente tem uma árvore linda, nem sei que árvore é essa, prontinha. Gente, só falta você vir olhar, se apaixonar e comprar esse belo imóvel. Meus caros, olha só que charme esse pátio aqui. Olha só, ali tem um quiosque, um salão de festa, um pergolado aqui com vidro temperado e madeira nobre. Piscina toda ela, tá, gente? Revestida na volta com pedra caxambu. Isso aqui não esquenta. Ela não, pode estar no calor, no verão, ela não esquenta. Gente, olha só que pátio a gente tem aqui. São 34 metros de frente, terreno, por 30 de fundos. Olha que bacana essa pérgola aqui, ó. Vidro para você botar sua rede aqui, desfrutar um final de tarde top aqui na cidade de Novo Hamburgo. Quem é de Novo Hamburgo, comenta aí nos comentários, né? Avisa aí os seus amigos ou você mesmo, que a casa tá de barbada. Eu vou vir aqui no canto só para você ver o tamanho do terreno, gente. São mais de 1.000 metros de terreno, mais de 350 metros de área construída. Aquelas três aberturas ali são os três dormitórios. E essas outras três são a sala. Então a casa ela é toda integrada para o pátio, para o jardim. Todos os dormitórios, você acorda de manhã, pula na piscina. E ali também a sala, né? Tá muito frio pular na piscina, né, gente? Vamos lá. Eu vou começar aqui pelo nosso salão de festa. Olha só, vamos acessar aqui. Então aqui a gente tem uma churrasqueira, um balcão. Temos um forno aqui, gente, olha só. Chapa de ferro. Gente, a casa está à venda faz uma semana. Entrou à venda uma semana. Cliente nosso que mora fora do Brasil, a casa está desocupada há mais de 2 anos, então ela precisa de uma atualização, uma reforma. Por que que eu vim filmar? Aqui são dois banheiros, gente, ó. Aqui tem mais outro chuveirinho. Por que que eu vim filmar esta casa? Meu caro, essa casa hoje no mercado vale 1 milhão de reais, está sendo vendida por 800 mil. São dois terrenos, 350 metros de área construída e mais de 1.000 metros quadrados de terreno.
top a casa. Ela precisa de uma reforma, óbvio. Você é investidor de Novo Hamburgo, ele aceita imóvel no litoral norte gaúcho. Você investidor do Vale dos Sinos aqui, essa casa reformada, mobiliada, decorada, é uma casa de mais de R$1.300.000. Olha só, vamos acessar aqui a sala, pra você ter uma ideia. Então aqui seria o living da casa, tá gente? Sala de estar. Olha o tamanho dessa sala aqui. A gente tem aqui tranquilamente uns 70, 80 metros de sala. Tá bom de madeira. Tem umas partes que estão estragadas. Tem que atualizar, tem que reformar. Mas a casa tem potencial. Aí embaixo, gente, aqui ó, da lareira, tem um detalhe que você levanta ali para poder guardar a lenha também ali. É tipo um alçapão, um negócio muito bacana. Teria que o proprietário ter que escolher. Ou mantém a mesma proposta, ou bota um porcelanatão e de fora a fora aqui fica lindo demais. Toda ela de laje, imagina um lustre aqui lindo, maravilhoso, essa casa decorada. Meu cara, todas essas portas aqui, ó, integram com a piscina, com o pátio. Olha só que diferente. Meus caros, a casa é top, a planta da casa é excelente, toda ela interligada. Aqui a gente tem um vitrozinho, então, que dá visibilidade para a rua e luminosidade aqui para o living. Olha só o tamanho da sala, meus caros. A parte da pintura não precisa mexer muito, é só trocar o piso, tirar algumas umidadezinhas. Vale a pena você, investidor. Aqui é o lavabo, ó, gente. Lavabo da casa. E aqui, meus caros, seria a porta principal de entrada da casa, que acessa a parte de pedestre, tá? Aqui à minha direita, olha só, olha o tamanho da cozinha. Todo também de tabuão, com o pé direito alto. Olha só, como é alto, todo em laje. Aquilo ali é muito top, gente, que ele dá um charme, dá uma luminosidade para casa, para os imóveis. E como tem um pé direito alto, não esquenta. Vamos indo aqui mais para frente, ó. Aqui a gente tem uma área de serviço do lado da cozinha. Um bagunçadinho, mas está aí. Aqui a gente tem uma dispensa também grande. A casa tem tudo que você precisa para morar. Você, morador, que quer fazer um excelente negócio. Lembrando que ele recebe imóvel na praia, tá bom, gente? Ó, aqui tem mais uma peça, ó. Ou se uma dispensazinha também que liga lá com a sala. Dá até para fazer uma adega aqui, falar com o arquiteto, fica lindo. Aqui a gente tem o primeiro dormitório. Como falei, a casa precisa de algumas atualizações, faz um bom tempo que ninguém mora, então por isso que ela está com um preço excepcional. Esse quarto, como todos os outros, dá diretamente para a área de lazer da casa, meu cara. Olha só, top, né? Aqui, meu cara, ó, aqui a gente tem um banheiro social. Ó, um banheiro social grande, entende? Então, pé direito alto e bem iluminado, olha só que diferente. Um jardim de inverno no meio, eu vou te mostrar aí. Vem cá. Você que tá precisando ganhar dinheiro, tá aí a oportunidade, ó. Barbada, hein, gente, no Vale dos Sinos. Aqui um outro dormitório, bem espaçoso. Aqui tá prontinho o contrapiso, é só vir colar o porcelanato. Você já economiza na mão de obra. Ó, aqui a gente tem mais um trator para você negociar com o proprietário. ele não vende o trator dele. Esse trator dele aqui vale ouro, né? Tô brincando, gente. Não, mas olha só, você pode fazer uma proposta, eu nem sei quanto é que vale, né? Não precisa, né, de um trator para cortar essa grama, é pouca, né? Mas se você quiser cortar a grama dirigindo, tá aí a opção. Vamos lá conhecer então a nossa suíte principal. Vem cá comigo, olha só. Acessando então aqui a suíte principal, olha só, é um quarto bem grande, gente. É um baita no dormitório. E ele também tem acesso à nossa piscina. Olha só, prontinho. A parte da infra é só você arrumar aqui o piso, alguns detalhezinhos de parede aqui da casa. E aqui, meus caros, seria o closet, então, é, na verdade, o closet dessa suíte, bem espaçoso. Você teria que tirar tudo, fazer tudo novo, sob medida, né? Se você quiser, a gente pode te ajudar com arquiteta, com designer, com empresa de imóveis, tá bom, gente? E aqui seria, então, o banheiro da suíte. Dá uma olhada. Ó, toda ela com o pé direito alto. Esse detalhe aqui no banheiro, lá é o banheiro social, aqui é o jardim de inverno.
Ó, deixa eu te mostrar. E aqui a gente tem até uma banheirinha aqui, gente, ó, no canto, ó. Teria que repaginar tudo isso aqui, trocar. Esse detalhe aqui, gente, ó, parece que é sujo, mas é o piso mesmo, que é o azulejo mesmo, que é assim. Olha só que legal, ó. Pé direito aqui, uma claraboia, ó. Dando bastante luminosidade e ar. Entra bastante ar aqui dentro dessa peça. Meus caros, tá aí a casa. A oportunidade está lançada. Você pode estar ganhando um belo dinheiro aqui. Com menos de 100 mil reais, você reforma toda essa casa aqui e ela vai ultrapassar 1 milhão e 100 reais, toda reformadinha. Decorada, então, você gasta mais 150 mil e você tem um imóvel de no mínimo 1 milhão e 300 reais. Meus caros, recapitulando: 350 metros de área construída, 1.020 metros de terreno, são dois terrenos, e recebe imóvel no litoral norte gaúcho. Tá interessado? Quer vir conhecer? Chama aí, nós queremos te mostrar esse imóvel pessoalmente. Se você quiser, eu venho pessoalmente te mostrar esse imóvel. Tá bom, minha gente? Mais informações aqui embaixo. Muito obrigado por assistir até o final. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sua semana, seu dia. E fique com Deus. Tchau.